Você me traz medo, mas você me faz falta. A diferença entre o medo e a falta é que o medo você sabe quando tem, e na falta você sente que não tem. O medo, como a falta, sobressalta, e entre o medo que você me traz e a falta que você me faz, você é o medo que me falta. Ronaldo Cunha Lima, o poeta, o homem preocupado com a cultura brasileira, preocupado com as coisas do Nordeste. Nós vamos conversar não com o senador Ronaldo Cunha Lima, um político de sucesso, governador da Paraíba, duas vezes prefeito de Campina Grande, e um homem que é, acima de tudo, um interessado nas coisas do Brasil. O Ronaldo tem uma história muito interessante. Quando, ainda mais jovem, ele foi participante do programa O Céu e o Limite e respondeu sobre Augusto dos Anjos. Foi uma experiência interessante, né, Ronaldo? Essa de destrinchar para os brasileiros a vida de Augusto dos Anjos. Você já havia pesquisado muito? Você foi naquele momento que você começou a procurar informações? Você desde jovem vinha trabalhando? É, Mesquita, eu muito jovem, eu ainda estudante do curso ginasial, eu fui eleito presidente de um grêmio literário que tinha o nome de Augusto dos Anjos. E eu achei por um dever natural ler a obra, a poesia. E ao me deparar com aquela poesia exótica, aqueles versos esdrúxulos, aquela terminologia difícil, eu achei que aquilo poderia ajudar o processo mnemônico e eu passar a gravar as poesias de Augusto dos Anjos. E lentamente eu comecei a ler os seus sonetos, me impressionei com o primeiro soneto do livro, que realmente é fantástico, e descobri que naquele primeiro soneto, no mínimo 10 ou 12 ou 15 expressões, eu não conhecia. E poucas pessoas conheciam, porque as pessoas a quem eu consultava não sabiam o que era Fitaltep, não sabiam o que era Rig Veda. E essas palavras que eu estava usando, que alguns anos usavam. Então comecei a gravar, a decorar, e quando surgiu o programa O Céu Limite, eu me inscrevi para responder sobre a sua obra, sobre a sua poesia e sobre a sua vida. E foi um momento realmente fascinante, porque a partir dali eu senti que a nível, a juventude que desconhecia a poesia de Augusto dos Anjos, começou a se interessar. E com o mesmo fenômeno, Mesquita, porque a poesia de Augusto é difícil, poucas pessoas entendem, mas todos gostam. Hoje, nas novelas, aqui e ali, a gente vê trechos da poesia de Augusto dos Anjos. E se alguém me pergunta, você sabe a tradução dessa poesia, o significado da sua mensagem? Eu digo, não. Por exemplo, quando ele abre o livro e diz, consulto Fitaltep, leio o obsoleto Rig Veda, e ante Obrastar não me consolo, o inconsciente me assombra e eu nele rolo, com eólia fruto a matar inquieto. Assista agora a morte do inseto, a todos os fenômenos do solo, que parecem realizar de polo a polo o ideal de Maximano de Mileto. No hierático, aerópago, heterogêneo das ideias, percorro como um gênio, desde a alma de Haeckel, alma cenobial, rasgo dos musos velar espesso, e em tudo igual a Goethe reconheço o império da substância universal. Então, essa poesia esdrúxula que me levou a esse fascínio pela vida e pela obra do extraordinário poeta. Ronaldo, você tem uma obra poética, né? Você é um romântico. Nós estamos aqui com a sua parte das suas criações, da sua poesia. Você declamou um poema, parte de um poema. Você, como é que você se inspira? O que é que leva você a criar? Olha, a poesia é feita de instantes, né? Esse poema, por exemplo, que você... É um poema? É um poema. Qual é a inspiração dele? É, cada poema tem a sua história e tem seu momento e a sua peculiaridade.
a criatividade da poesia, ela se associa à própria emoção e à vivência do poeta. Há coisas que se guardam. Eu costumo dizer, na intimidade aos amigos, que eu tenho um poema que estão comigo há 20 anos e, de repente, eles brotam. Porque foi emoção vivida, guardada, recolhida e somente rebentada tempo depois. Este poema, por exemplo, é um fragmento de um instante vivido há muitos anos e que, de repente, ele se libertou para ganhar outro universo. O medo que estava escondido e a falta que era sentida se juntaram em um determinado momento da vida para compor este pouco de paisagem que é refletida nessa emoção que eu transmito no verso. Ronaldo, a política é uma atividade dura. As pessoas não sabem quanto é duro fazer política, quanto de sacrifício, né, de luta existe na política. Você vê, como é que você concilia a atividade política, que é dura, a disputa pelo poder, o interesse em resolver problemas para a população, com a sua atividade parlamentar? O senhor foi governador, prefeito. Como é que você concilia poesia, e você é um poeta de uma grande criatividade, com a atividade política? Tem romantismo na política? Existe poesia na política? Olha, eu acho que existe uma espécie de simbiose. Há uma troca, uma permuta entre as duas atividades. O poeta recorre ao político quando ele necessita ser mais racional. E o político precisa do poeta para ser mais emocional. Eles se completam. E eu, desde quando fui vereador, que adotei na linguagem, na comunicação, a poesia. Eu consultei naquele tempo, eram poucos os marqueteiros, quase não existia. Mas eu consultei um amigo se eu poderia fazer com isso rimando. E ele disse, olha, eu acho isso fantástico, porque poucos conseguirão fazer. E eu me lembro que na primeira campanha de vereador eu já fiz com isso rimando. E a partir daí, como eu gostava da poesia popular, dos poetas de feira, dos improvisos, eu também adotei essa sistemática na poesia. Eu me lembro que quando assumi o governo do Estado, um poeta, meu amigo Luiz Nunes, que é inclusive do Tribunal de Contas, ele disse, como se sente o poeta no poder? E eu disse, sem poder, sem poeta. Ronaldo, você tem uma preocupação muito grande, um interesse com o país, a cultura do país. Você fez um discurso que até hoje repercute muito, onde você fala sobre a invasão, né, de expressões estrangeiras na língua portuguesa, avassaladora a invasão. Essa sua manifestação, ela é uma manifestação onde você tem alguma coisa contra o estrangeirismo, ou você está defendendo a língua portuguesa pelo que ela tem de belo, de poético, de romântico? Mas a língua portuguesa é o primeiro patrimônio cultural do nosso povo. Em segundo lugar, eu fui professor de português. Eu tenho, inclusive, entre as minhas obras, um livro chamado Versos Gramaticais, que são 98 definições gramaticais. E se houver a oportunidade, falará sobre ele. Até de forma didática, para ensinar o que é objeto direto, o que é objeto direto, preposição, conjunção, conectivo, etc. E, como professor de português, eu fui advertido por um artigo do presidente da Academia de Letras, advertindo sobre os solecismos, os erros grosseiros no nosso linguajar, no nosso falar, no nosso escrever. E depois um outro artigo de Raquel de Queiroz, que falava sobre o bilinguismo emergente, que nós teríamos duas línguas, a nossa própria língua e a língua inglesa. E eu passei a me lembrar que, quando estudante, meu professor de português falava sobre estrangeirismos, você se reportou agora, e falava sobre galicismos. Eu não sabia o que era galicismo. E ele foi explicar que as palavras que vinham da França e que se incorporaram ao nosso idioma passavam a ser palavras portuguesas. E até eu citava, você tem meu discurso, quando as palavras francesas se incorporaram, e hoje são, aí está aí, abajur, né? Chofé, filé, toilette, etc.
E com o tempo, a língua inglesa, a francesa foi perdendo um pouco a influência nas demais línguas e a inglesa foi invadindo. E eu disse, eu não sou contra estrangeirismos, eu me preocupo em preservar a nossa língua de modo a que não seja modismo falar palavras inglesas no nosso cotidiano. Então eu citei que isso preocupava, até a França adotou agora pelo seu parlamento uma lei disciplinando o uso da língua francesa, coisa que nós podíamos bem fazer aqui. Os estabelecimentos comerciais hoje estão abusando dos nomes ingleses. E então eu disse que eu poderia contar o meu dia a dia, meu cotidiano, e poucas pessoas iriam notar, até os companheiros do Senado, os colegas do Senado, notar que eu ia falar em inglês na maioria dos tempos. Eu não sei se me lembro, mas eu disse, eu fui ao freezer, abri uma Coca Diet, saí cantarolando um jingle, até ligar meu disc play para ouvir a música New Age. Precisava de um relax, porque meu check-up acusava estresse, e eu dei um time para ler meu best-seller no livro do meu flat. Desci até o playground, depois fui fazer Cooper, onde encontrei alguns novos outdoor e um velho amigo do footing. E um deles me convidou, me avisou da aquisição de uma nova maison com 4 suítes e me convidou para o open house. Mas antes tinha um happy hour, um drink, um scotch, preferencialmente Underox. O barman era um chique, um lord, e me perguntou se eu conhecia o novo Point Society de Brasília, no Times Square, perto do GAF, do Baby Beef, com serviço à la carte e self-service. Eu preferi um lanche no McDonald's, milkshake, com hambúrguer milkshake. Depois fui para o shopping center, passando pelo Liberty Mall, onde eu encontrei lojas brasileiras, lojas americanas, Cat Show, Mr. Cat, Brooksfield, Hugo Boss, e outras. E eu, como tinha pouco money, comprei apenas uma suéter para mim e um berlock para minha mulher. Voltei para casa preocupado com o day after. Cumprimentei meu chofé e ele, com fair play, disse, good night. Você falou, teve uma repercussão muito boa, mas você acha que você está só? Você conseguiu fazer com que essa semente da defesa da língua ela crescesse, começasse aí algum tipo de ação mais eficiente? Mas que tem impressionante, as manifestações são impressionantes. No mesmo dia, graças à TV Senado, e você sabe a influência que a TV Senado está dando com essa transparência ao Brasil inteiro para conhecer o processo legislativo, a atuação parlamentar, eu passei a receber e-mail, fax, telefonemas, ligações de professores de português, pedindo, inclusive, a cópia do vídeo para levar aos seus alunos. O primeiro e-mail que eu recebi foi de um professor de Florianópolis. O senador e hoje governador pediu a mim, me transmitia, que foi procurado por alguns companheiros seus do seu estado, professor de Niterói, de Brasília, funcionário do Banco Nordeste em Fortaleza, da Universidade de Viçosa, e em várias partes do país, professores e estudantes preocupados com isso. Evidentemente que nós não somos contra o uso da língua, mas nós estamos preocupados. Quando é possível usar a palavra portuguesa, por que não usar a palavra portuguesa em vez da inglesa? Os nomes comerciais, eu não sou contra que se coloquem nomes ingleses, mas se a FIB é brasileira, os sócios são brasileiros, não é filial inglesa, por que se usar? Eu citei o caso de um restaurante no meu estado, que serve carne e sol, e ele botou o nome Steak Grill, Steak Grill. Isso preocupa. Agora estão lançando o playoff no futebol. Eu conheci 1 milhão de 3. Agora é playoff e se... Em verdade que o futebol, que é um nome inglês, esporte, é uma palavra inglesa, e os esportes como jockey, surf, etc., vôlei, são palavras inglesas, preocupa, mas essas estão incorporadas na linguagem econômica. O economês, por exemplo, o economês está invadindo, né, a nossa língua. E o pior é que na informática vem os neologismos, criação de palavras novas. Por exemplo, quando você quer dizer que quer esquecer uma mulher, você diz que vai deletar. Então, isso realmente nos preocupa. Ronaldo, você tem um trabalho muito interessante, né? Que é esse aqui, é o habeas pinho, né? É. Que é um habeas corpus que você fez. Isso aqui existiu mesmo? Fala um pouco aí sobre isso. Existiu. Esse fato ocorreu em Campina Grande.
Eu era recém-formado e fui procurado por um boêmio, um exímio tocador de violão, seresteiro, me informando que fora preso e autuado em flagrante, e que o delegado, insensível, havia ficado com o seu violão e mandado o processo para a justiça e o violão junto como processo, como a prova do crime, perturbação do sossego público. Ele pagou a fiança e queria de volta o seu violão, já que ele vivia do violão, era um seresteiro, tocava a sua serenada, as suas músicas. E o processo tinha ido para o cartório. E eu fui procurar o juiz, que era o doutor Arthur Moura, que posteriormente foi desembargador e presidente do Tribunal de Justiça da Paraíba, professor de Direito. E ele me disse: olha, Ronaldo, o réu é um boêmio. O instrumento do crime é um violão. E o advogado é um poeta. Isso dá verso. Se você me pedir rimando, eu libero o violão. Se não pedir, não libero. Então eu entrei no cartório, eu havia sido escrevente em cartório, e pedi a máquina ali emprestada e bati uma petição nesses termos: Excelentíssimo senhor doutor juiz de direito desta comarca, o instrumento do crime que se arrola neste processo de contravenção não é faca, revólver nem pistola. É simplesmente, doutor, um violão. Um violão, doutor, que na verdade não matou nem feriu um cidadão. Feriu sim a sensibilidade de quem o ouviu vibrar na solidão. O violão é sempre uma ternura, instrumento de amor e de saudade. O crime a ele nunca se mistura e não existe entre os dois afinidade. O violão é próprio dos cantores, dos menestréis de alma enternecida, que cantam as mágoas que povoam a vida e sufocam as suas próprias dores. O violão é música e é canção. É sentimento, é vida, é alegria, é pureza, néctar, que extasia, é adorno espiritual do coração. Seu viver como o nosso é transitório, mas seu destino não se perpetua. Ele nasceu para cantar na rua e não para ser arquivo de cartório. Mande soltá-lo pelo amor da noite, que se sente vazia em suas horas, para que volte a sentir o terno açoite de suas cordas leves e sonoras. Libera o violão, doutor juiz, em nome da justiça e do direito. É crime, porventura, o infeliz cantar as mágoas que lhe enche o peito? Será crime, afinal, será pecado? Será delito de tão vis horrores perambular na rua um desgraçado derramando na praça suas dores? É o apelo que aqui lhe dirigimos, na certeza do seu acolhimento. Juntada desta, aos autos nós pedimos, e pedimos também deferimento. E o doutor Arthur, o juiz, despachou. Para que eu não carregue remorso no coração, determino que se entregue ao seu dono do violão.